sei. Tá legal. Acho que eu consigo. Bingo. Olha quem resolveu aparecer. Cala a boca. E de cabelo branco, gostei do visual. Cala a boca. Tira daqui! Onde estão as minhas roupas? Depois de meses sem se ver, se tem a capacidade de me deixar preso aqui. Mas já? Você ainda tá aqui? Não, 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 não. Garoto, você nunca muda, né? Sempre esquecendo das coisas. Fui eu que te tirei de lá. Foi você quem me prendeu e foi você quem me libertou. Nem. Preciso voltar pra lá. Preciso voltar pra lá, eu preciso impedir ele. Eu preciso avisar ele. Não, não. Droga. Por que não tá dando certo? Tá. Já sei. Deixe! Você viu isso? Escapar. Quem? Ele disse quem? Ele disse quem? Idade. Claro que você ainda tá aqui. Eu fiz tudo errado. Fui eu. Eu te odeio. Isso é tudo culpa sua. Não bota a culpa em mim, garoto. Você que não foi forte o suficiente. Garoto, você não entendeu ainda. Você não é mais forte do que eu. Você não é mais poderoso do que eu. Eu tô aqui pra te ensinar, pra te ajudar. É mentira, você mente. Te ajudar a ser mais forte, mais criativo, mais inteligente. Garoto, você não quer fazer isso. Mas a questão é que eu já sou você, garoto.